Daí, Sérgio, estamos aqui assistindo teu vídeo, eu e a Cristal, né, só de boa, Cristal. Te acompanhando direto aí, show teus vídeos aí, tudo de bom, saúde e felicidade pra ti, tá? Bota a vinheta aí, Fabiola. Eita! Rapaziada, vou mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Eu sempre uso óleo pra trocar, troca do óleo gelado. Eu acho que praticamente todas as trocas desse caminhão de óleo, a não ser quando eu comprei ele no início, foi feita aqui no Negão. O Negão é que fez o Adalto. E eu sempre usei o óleo Top Turbo, aquele do latão amarelo, latão laranja, né? No latão vem escrito que ele pode rodar até 70 mil quilômetros. Eu acho uma piada. É igual a youtuber lá que arrancou os pneus Michelin do caminhão pra botar pneu Apollo, porque o Apollo é melhor que o Michelin. Melhor é o patrocínio que ela recebe da Apollo. É uma coisa sem lógica, né? Qualquer um com pingo de noção, né, vai atrás de uma ideia dessa. Então esse caminhão aqui, ó, a cada 15 mil quilômetros eu troco o óleo dele. A cada 15 mil eu não reponho óleo no motor dele, que seria normal. Caminhão com 15 mil quilômetros, colocar óleo no motor. Ele afinado, ele baixar um pouco. Esse aqui eu não coloco. Ele tá agora, passou um pouco de 18 mil quilômetros. Eu ia trocar na viagem passada, mas aí tava com 12, eu acho que não tava nem bem 12. Aí eu fui em casa, voltei, fizemos essa volta toda, subimos lá, Paraíba, Ceará, e voltamos, não tava nem 12 mil. Eu digo, não vamos trocar já não. Eu vou fazer mais uma. Então agora ele já passou de 18 mil, deve estar perto de 19. E agora que vamos trocar o óleo dele. Embora, pode rodar 25 mil, 30 mil, 45. No latão vem escrito que roda até 70 mil quilômetros. Isso é besteira. Então eu vou puxar a vareta aqui agora. Eu vou mostrar para vocês como que tá o óleo, o nível dele. Lá em Curitiba, antes de eu sair para essa viagem, ele tava na marca entre o máximo e o mínimo. No meio, é a marca, no meio dos dois. Porque quando nós trocamos aqui, nós deixamos na máxima. No nível máximo, não acima, né, mas no nível máximo. Vou mostrar pra vocês agora como que ele tá com quase 19 mil quilômetros rodados. Ô, negão, segura aqui pra ele não dizer que eu cortei o vídeo. Pode virar pra cá, eu vou puxar a vareta na cara crachá, porque eu ia cortar o vídeo, só que tá virado pra cá. Aí, eu vou puxar aqui, ó. Tá vendo que tá mostrando aqui? Vou tirar fora. Ó, tá aqui, mas vou dar uma limpadinha. Cuidado pra não deixar borrar óleo na camisa nova, né? Senão a Noema vai brigar comigo. Tem quase 19 mil quilômetros sem jogar uma gota de óleo aqui. Pergunta pro Celso, você fez a viagem comigo se eu botei óleo aqui dentro. Se alguém algum dia viu eu em algum posto botando óleo no motor desse caminhão. Tá aqui, ó. Tá perto do mínimo. Tá aqui, ó. Vamos ver se dá pra ver bem na câmera. Tá perto do mínimo. O mínimo aqui, ó. Tá perto do mínimo. Só que isso são 19 mil quilômetros rodados sem colocar óleo no motor. Entendeu? Que não é normal, né, negão? É. Certo era botar. Por isso que a gente troca o óleo, vamos supor assim, 24 litros. Já compra direto um latão grande, ou dois. Mas esses carros, se você completa, ele baixa o mesmo tanto de novo. Não adianta nem completar. Como assim que você fala? Às vezes tá baixo do máximo, né? Aí você vê lá, você vai completar, vou botar mais um litro, dois litros aqui. Aí você dá roda de uma viagem na outra, ele tá no mesmo jeito de lugar de novo. E você acostumou ele do jeito que tá aí, já era. Não, eu não uso. Não sai daí. É de troca a troca. E por isso, ó, agora ele vai 24 litros aqui, com filtro e tudo. Eu achei ele 24. Aí eu vou despejar um latão de 20 litros pra dentro, direto. O Adalto tem ali de 3 litros, desse o laranja, né, o Top Turbo. Então bota 23 e eu boto 2,5 litros daquele bardalzinho, daquele melado que ele tem ali. Já é um motor com 400 mil quilômetros, vai saber. Então, aí ele fecha 24. Eu boto 2,5 litros, eu boto 1 litro daquele bardalzinho dentro ali. E fechou. Daqui 15 mil quilômetros, esse agora nós estamos trocando com quase 19. Daqui 15 mil quilômetros a gente troca de novo e pé na bomba. Agora não vai seguir o rótulo do latão dizer que faz 70 mil quilômetros, né, querido? Daí não, aí não tem condições, né? Aí vai secar o cárter, vai fundir o motor. Vai... Se a luzinha dentro lá não funcionar, a pressão do óleo vai cair, tu não ficar atento. Ora, 70 mil quilômetros, daí aí já pegou pesado, né? Aqui, agora como eu esqueço o nome, eu vou chamar de cambão, então. Até apanhar.
Depois eu paro. Aqui, rapaziada, ó. Quando bota lá pra... Deixa eu até vou ligar o flash aqui, ó. Quando eu ligo lá, ó. Quando eu boto lá pra rodar a gramalheira, na verdade não é rodar a gramalheira. Eu boto ali, ó, e tal. Dá uma afogadinha pra um lado e pro outro. Ela tem um trabalhar dela ali. Ela não pode, é uma coisa firme, né? Então, ou se fosse folga no virabrequim, daí talvez já tinha dado B.O. todo esse tempo. É, folga no eixo do piloto também não pode folgar tanto assim. Eu já tô achando que os parafusos da... O parafuso do volante ali que estão frouxos. Ou um quebrado, caiu um pedaço pra baixo. Cair pra cima não tem como mesmo. Aí, daqui a pouco nós já vamos descobrir. Vamos fazer um passo a passo aqui, ó. Meio que ao vivo. Amanhã é sábado, vamos fazer uma live. Ao vivo aqui. Direto da autopeça, Negão. Autopeça Ouro Verde. Negão Diesel. Aí o Negão tá com boné lá do posto para aqui. Do posto Chapéu de Couro. O cara abastece 300 litros de diesel, ganha um Mirabel e um chapéu desse aí, ó. É? É. Ganha um Mirabelzinho e um chapéu desse. Isso faz parte. Torou todo esse negócio. É nada. Já veio de fábrica assim. Foi. O Adalto disse que já ia se jogar lá de baixo lá pra trocar o tambor de freio, ia trocar a lona. Onde é que foi ele? Eu fui lá na cama ver pra acordar ele, mas nem na cama não tá, não tem cama mais lá, tirou fora? A cama é lá dentro agora. Tá, ah, ele fez um departamento diferenciado agora? É, 40. 40, é. Acho que o cara roubou ele, ele vai dormir. Levaram um bocado de dinheiro e o celular, né? Assaltaram, mas agora tem câmera, sensor de choque e tudo. Aí, rapaziada, ó, a caixa já tá afastadinha. Tudo novinho lá dentro, ó. Ó. Bah, tudo zero. Não botaram carrinho embaixo? Oxi, olha o tamanho do carrinho aqui. Isso aí não é um jacaré, isso é um dinossauro. Dá uma balançadinha, puxadinha pra trás. Ih, chacoalha pra lá, chacoalha pra cá. Tem que forçar por baixo, ela tá imprensada ainda. Vou subir lá pra pegar um ângulo melhor. Aí, ó, pelo menos tá bem lubrificado. Isso aqui é graxa que voa da cruzeta, rapaz. Onde que alguém fala que é vazamento do meu lado, tem nada do meu lado aqui. Por isso é que existe essa plataforma aqui, ó. Isso é graxa que voa das cruzetas quando nós engraxa, né? Como é? Rapaz, vocês vão assistir junto comigo aqui agora. O coração tá a milhão. O que tá acontecendo? Não caiu pedaço nenhum ainda? Baixar um pouquinho. E, opa, afrouxou aqui. Pronto. Agora é só chacoalhar e empurrar pra trás. Bora. Aí, ó. Eu tô igual aquela historinha lá do coisa. Dá pra dizer que só tem 23 reais na conta? Tirando um câmbio desse aqui fora. Dá pra dizer que só tem 23 reais na conta? Falar ninguém acredita, né? Não, pelo lado de lá agora. Só que eu não sei como é que o Negão tá se virando ali de baixo, que isso é baixinho. Aí já tinha uns caras, é também rebaixou o caminhão, digo, eu rebaixei. Aham. Eu louco pra falar umas coisas, mas aí ele diz que não pode falar palavrão. É dessa altura mesmo, rapaziada, é dessa altura. E vê que é baixinho mesmo, tem nada rebaixado aí não, tá? Já recebi altas críticas aí do que eu baixei caminhão. O que deu aí, Negão? Negão tá quietinho. Bateu a cabeça e desmaiou. Só pode. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Tá fora já. Agora dá uma levantadinha de nada. Duas bombadinhas só. Dá aquela bombadinha bem macia. Bora. Que é pra ela só dar uma levantadinha. Aí, agora mais uma puxadinha pra trás. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Já deu, tá fora já. Toda fora, só falta sair a parte do rolamento dentro lá, da capa seca. Agora é só virar ela toda pra lá, ó. Não, se pegar ela no cambão lá, ó, levantar e virar ela toda pra lá, igual uma empilhadeira, daí ela vai vir pra cá, ó.
E eu sou um verdadeiro idiota. Tem cada ideia. Olha, ó, levantar ali, ó. Não, pra lá, né? Se tu puxar aí, assim. Não, pra lá, ó. Tem que ser bem pra lá, ó. Puxar sempre é melhor que empurrar. Aí, ó. Quebrou tudo aqui, rapaz, ó. Pode ser que ela fica o peso no fundo. E agora? É, mas tem umas fagulhas ali, negão. Não, mas é da agora que bateu lá no parafuso, né? Braz nova. Não, é braz é novinha, foi colocada agora faz um ano e pouquinho. Mas me dizer que um ano e pouco não é nova, claro que é nova, você não pode igual uma embreagem por ano. As molas estão tudo certo. Ah? Galera que tava com saudade de um videozinho mais longo, eu tava fazendo um vídeo mais curto. Ficou desgrego, mas não é assim que eu queria, não. É pra ter botado a corrente mais. Agora dá uma soltada, ela vai baixar em cima da travessa aqui, ó. Tem a travessa do chassi lá embaixo. Baixa ela, ela vai ficar em cima da travessa. Daí já dá pra ela trabalhar. Aí, ó. Ela, né? Isso, baixa mais um pouquinho pra tu ver. Ela vai encaixando, tá vendo? Cara, rapaz, isso aqui não é só gordura, não. Isso é muita inteligência. Aí, ó. Mais um pouquinho. Não, tá bom. Só botar um cepo ali pra não. É, o cepinho fazia parte dos planos também. Olha aí, rapaziada. Tá feio de craca aqui dentro ali, ó. Não sei se essa folga ali é normal, tanto assim. Ela ficou impressionando agora o rolamento pra dentro ali, ó. Não sei se essa folga é normal. Vamos acertar e botar ela pra trás. Tão grande assim. Botar uma tábua ali debaixo do. Vai ter que tirar o disco fora pra daí ver lá dentro. Porque o BO, não, o BO é lá dentro ainda. Aqui perigava ter aparecer alguma coisa, mas o BO não é aqui, o BO é lá dentro. Vê se consegue deixar ela em pé ou baixo, ela vai. Rapaz, sabe por que eu digo que aqui é diferenciado? Porque é o seguinte, eu nunca na minha vida, em todos esses anos, nunca levei um caminhão na oficina. Que a gente não ficasse preocupado com o que vai custar. Aí essa hora eu já tava ligando pra um, ligando pra outro, vendo onde é que nós vamos arrumar dinheiro pra pagar, aquela história toda. Nunca na minha vida eu tive essa estabilidade de mandar jogar uma caixa pro chão. Porque o rapaz faz fiado. Mas é verdade, os caras estão aqui arrumando, ó. Não é dois mecânicos. Dois mecânicos lá da Rio Bahia, não sei, não. É dois amigos, tá aqui, ó. Negão, e agora eu já sei que ele ali é o Cambão. Nós estamos tirando, eles estão tirando fora ali. E eu tô tirando onda aqui, ó. Baixa aí, bota o. Se eu ver que custa muito caro, eu não pergunto quanto que custa. Eu vou embora. Depois eu tá bem longe, eu pergunto, e aí? Quanto que acha que dá pra cobrar naquilo lá? Por isso que eu tô tirando onda aqui, ó. Boa, né? Pronto, vamos levantar a mão um pouco, botar um pau de baixo aqui, ó. Atravessar um pau de baixo. E ela fica aqui, ó. Não, e se quiser também não precisa tirar fora não. Joga aí pra cima do tanque aí, ó. Travessa pra lá um pouquinho, só vira ela. Não precisa botar pau debaixo não. Só cuidar pra não trincar essa capa seca, né? Deu uma batida nessa aí, nós estamos na roça. Aí. A capa seca dessa ali tem mais de 300 anos. Doido pra vender, não acha mais ver o comprador. Tu, uma dessa aqui? Sim. E dá certo o motor ali no final do cumes lá? Ah, do coisa lá dessa aí, não. De quem? O negão de que é, quando chegar na hora, vai ver, não dá. Não, o quê? É do Volvo, dá? Do Volvo? Ah, é do Volvo FH. Do Urinha Vinico. É nada, depende do Volvo, a caixa é diferente. É mesmo? Tá bom. O Volvo não é... Bom, qual é o Volvo? Do FH, não. Não, o outro, o Tigão, o Bicudão. Ah, não, tem o mesmo, aí não, aí dá. É a mesma caixa. Só que eu não sei se dá certo. Não. Você não bota graxa, não, né? Muda porque é bicudo. Não. Muda porque a tampa da alavanca aqui. Ah? Não é? Pesado, velho. O que tá travado aí? É pesado demais. Isso aqui não pode ser isso, não. Botar uma graxinha. Isso é levinho, ó. Só ver. Isso aqui é pesado pra tudo. Seu de graxa. Tá bom. Trabalhando.
Pronto, rapaz. Agora, partiu. Quem é que vai lá embaixo? E eu tô aqui em cima só. Guia lá o fundo dela lá, ó. Não, aqui tá boa, não. É só baixar. Bota pra cá um pouquinho. Atravessar ela de baixo. Aí, ó. Pode baixar. Pode baixar que vai pegar ou não vai pegar ela aqui, ó. Ó o negão fazendo uma armadilha ali, fazendo malvadeza, ó. Sem o pau, ia dar certo. Agora, com aquele pau ali, o perigo tá certo. Aí, baixa agora. Ó lá, ó. Doidinho pra perder um bocado de dedo. Tá doido pra se aposentar. Aham. Uhum. Aposentar o quê? Você nunca pagou o imposto. Eu tô falando, ó. Aqui, ó. Quer ver, ó? Aí, baixa agora, baixa. Você vai arrear o olho? Ah, vai. Ô, negão, isso aí tu tá fazendo uma arapuca. Você é um mundel, antigamente, que a gente fazia com tijolo pra pegar passarinho. Sem o pau, ela, sem o calço, ela ainda vai ficar certa. Ó ali, ó, roca. Não baixa todo, não. Vai que não baixa todo mesmo, que vai cair? Ó o sebo. Esse sebo não devia de botar. Levanta. Deixa ele baixar a ponta do coisa lá. Vamos tirar, vamos tirar. Como é que escorrega? Deixa ele baixar em cima do chassi. Se ela tombar, ela toma em cima. Tirando. Olha aqui, ó, isso aqui eu vi, presenciei. Vocês estão vendo quanto que eu sou chato de estar em cima. Lá na empresa onde eu trabalhava, onde eles tinham 1.755.000.000 desses Iveco aí, que era só o que tinha lá, e mais uns 4 ou 5 diferentes de outra coisa, eles tiravam, o negão, eles tiravam a caixa do 1938 e botavam no Iveco, tirava a caixa do Iveco, botava no 1938 da Mercedes, com embreagem, tudo completo. Costeleixo 19320, arrancava a caixa do costeleixo, botava no Iveco, botava no 38, tanto com embreagem como caixa. Costeleixo 19320, o Iveco 370, Iveco 420 e o 1938 da Mercedes. Pode botar aqui do Mercedes. É, mas é a mesma, era a salada igual. Do 1634, Mercedinho 1634, arranca daqui e bota lá, completinho. Parafusa e tem deu. A mangueira da redução aí é a mesma. É, a válvula da reduzida é a mesma, o caneco de transferência é a mesma, o caneco daqui é a mesma ali, ó. Tudo igual. Eu mandei uma nota pedir se retentou o outro aqui, se repara daqui, entendeu? Tu pediu? Ele pedindo lá. Quando eu mandei olhar. Mas ali não é porque tá vazando, é. Aqui é graxa da cruzeta, que aqui vai a cruzeta. Não, tô dizendo aqui. Às vezes os caras chegam aqui e tá se reduzir, manda essa caneca aí, né? Uhum. Aí eu mando ele pedir. Aí quando tá vendo lá, tá vendo. É 1938, Iveco, estralo. É tudo mesmo, tudo? Aí tu chega na oficina, ah, mas é Iveco. Caramba, é a mesma? Vai passando Iveco, os caras não querem. Não, vai Iveco, não sei o quê. Igual o mecânico foi trocar o retentor ali, ó. Ficou falando mal do Iveco, não deu jeito de trocar. 16. Aí, rapaziada, acabou de chegar o almoço aqui, o homem trouxe. Esse é pro almoço? Aí, ó. Aqui a carne é fresca. Rapaziada, o câmbio tá fora, tá tudo fora ali, ó. E nós vamos... Vou pegar o carro do Adalto aqui, ó. A sutiãzinha dele. E nós vamos lá no Bendegó. Vamos lá no Bendegó buscar uma embreagem pra ele, tá? Buscar a embreagem, mais umas pecinhas, uns negócios ali que deu, não deu certo. Enquanto isso, eles vão ficar mexendo mais um negócio do freio, mais umas coisas. E nós vamos lá, buscar essas peças aí. Beleza, então? Próximo vídeo aí eu mostro pra vocês a montagem ali, bem certinho o que aconteceu, como é que foi. E o término do tirar a caixa fora, tá? Mostrar pra vocês passo a passo, tudo direitinho. Não adianta nem eu falar aqui. O negócio é que na hora que nós estávamos tirando a caixa fora, daí a gente já ia brincando, tirando, narrando e vendo. Vocês vão ver exatamente o que aconteceu na hora que tirou o câmbio fora. Mas da onde paramos o vídeo aqui agora até onde esse câmbio saiu fora, dá muito tempo, dá mais uns 5 minutos, 10 minutos. Então esse vídeo aqui ia se esticar demais. Já já eu mostro para vocês ali no próximo, a tirar do resto do câmbio fora, realmente o que estava tudo quebrado ali debaixo ali. Gramalheira, motor de arranque, rolamento. Eu vou mostrar pra vocês certinho como é que tava ali. Valeu então, rapaziada. Fiquem todos com Deus, com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Já deixou o joinha, já deixou o teu comentário aí. Beleza então, bora pro próximo vídeo. Valeu, fui, tudo de bom.